O silêncio no vale egípcio tinha um peso diferente, uma promessa fria que se agarrava à sua espinha antes mesmo do primeiro raio de sol tocar a pedra áspera do chão. Você abriu os olhos para a luz cortante do amanhecer, que invadia a cabana feita de barro e palha seca, onde a poeira fina flutuava preguiçosa, quase invisível no ar seco que fazia sua pele repuxar. Sob seus pés, o chão de pedra esburacada rachava delicadamente, testemunha silenciosa de séculos de trabalho incansável, e o cheiro indescritível da terra umedecida pela noite misturava-se ao suor velho da pele já calejada, marcando cada poro como um aviso silencioso do dia que haveria de vir. Lá fora, o vasto deserto começava a se revelar em sua palidez dourada, como uma tela sem fim esticada sob um céu que parecia mais pesado que o habitual. Você se levantou, sentiu o peso da rotina repousar em seus ombros cansados, enquanto segurava o martelo com dedos firmes, porém já marcados por calos duros e pela aspereza da madeira gasta. O som surdo e constante do martelo, batendo contra a rocha, ecoava pelo vale como um tambor distante, uma pulseira sonora rítmica que parecia sincronizar com sua respiração lenta e constante. A areia fina brudava nas dobras da roupa grosseira que escorregava sobre sua pele ressecada. Cada fio daquele tecido era um lembrete silencioso do trabalho repetitivo e exaustivo que o consumia. O sol ainda não pressionava o ar, mas você já sentia o calor vindo, um aviso interminável para o desafio diário que se iniciava. Por um momento, ao erguer-se para mais uma batida, sentiu a sombra momentânea de uma pedra gigante projetar um refúgio inesperado, um breve respiro contra o calor que prometia se intensificar. Foi um alívio passageiro, quase um sussurro de esperança em meio à monotonia esmagadora. Se hoje reclamar do trânsito faz qualquer um perder a paciência, você sabia que reclamar com o sol que não marca horário de expiração era uma tarefa que ninguém teria coragem de encarar. O ritmo do seu martelar continuava, cada movimento desenhado no ar seco, enquanto a poeira levava e trazia cheiros de pedra quebrada, areia e suor antigo. O tempo parecia dilatar dentro daquele espaço, cada instante se estendendo como a sombra longa que caminhava pelo chão esburacado. Você voltou a focar na tarefa. Cada fragmento de pedra arrancado era um passo lento e cuidadoso na rotina que ameaçava vida e sanidade. Talvez o perigo mais silencioso fosse o quê? Não se via. O desabamento iminente, a rocha que poderia ceder sem aviso, as ameaças invisíveis que rondavam o trabalho sombrio que você conhecia tão bem. Naquele instante, um silêncio anormal caiu sobre o acampamento. Os murmúrios das outras vozes que geralmente acompanhavam o trabalho cessaram, e um arrepio, quase imperceptível, atravessou o ar abafado. Você sentiu o peso da presença do desconhecido, um aviso calado que fez seu corpo enrijecer. Ei! Antes que Morfeu te pegue de vez, dá uma conferida rápida se você continua escrito. Para alguns, o botão sumiu e eu não quero que você perca as próximas histórias para dormir. Aproveita e deixa um like macio como um travesseiro. Me conta nos comentários de onde você nos ouve e que horas são aí. Sua interação mantém esse cantinho de calma vivo. Valeu por fazer parte.
O silêncio agora pesa ainda mais, envolto pela luz que invade a cabana, espreitando pelas frestas da palha seca como dedos frios e insistentes. Você se apoia nas pernas cambaleantes, o corpo pesado pelo cansaço que ainda dormita nas juntas, enquanto seus olhos percorrem o espaço acinzentado, onde sombras longas desenham traços irregulares nas paredes de barro. O calor que começava a prometer seus abusos no amanhecer, agora se faz notar como uma presença que cresce, lenta, mas implacável, infiltrando-se no ar ralo e ressecado. Lá fora, o vento sopra um sussurro quase inaudível, carregando partículas finas resistindo à força antes de escavar pequenos sulcos na areia que insiste em se acumular nos seus tornozelos. Calma e metódica, você ajusta a alça da bolsa ao ombro, sentindo a fricção da correia, um contraste áspero contra o tecido gasto da roupa. Cada movimento seu ecoa de maneira abafada, um compasso ritmado que se mistura aos sons distantes das rochas que se desmanchem levemente. Cada estilhaço, uma promessa silenciosa de insegurança. O chão sob seus pés parece girar levemente, uma oscilação quase imperceptível que convida seu corpo a testar o equilíbrio com uma insegurança relutante. Você percebe o cheiro terroso, típico das cavernas próximas. Um odor que mistura a umidade e aquele toque mineral e frio da pedra exposta. Seus dedos procuram a superfície rochosa próxima, tocando com delicadeza a camada áspera e fria, absorvendo a sensação de solidez que parece um paradoxo contra a instabilidade latente. A luz do sol direta ainda não queima a pele, mas já anuncia sua chegada, acolhendo o mundo em cores douradas e sombras alongadas que se misturam em tons quentes. O ar está pesado, quase sufocante na entrada estreita do vale, onde as rochas se erguem como vigias silenciosos. Você avança com passos lentos, quase medidos, cada passo um experimento de equilíbrio precário sobre as pedras irregulares. O som dos seus sapatos arranhando a superfície ressoa como um alerta abafado, um ritmo que se torna uma música incômoda e necessária para manter a atenção firme, à medida que se aproxima do limite da sombra que a rocha gigante projeta. O calor invisível parece se intensificar, pulsando em ondas diretas que atingem a pele, tentando penetrar as vestes. A poeira fina volta a parecer uma névoa fantasmal, surgindo do chão com cada passo que você dá, girando preguiçosa no ar, antes de se desprender novamente. Você sente o gosto seco e arenoso na boca, como se a saliva fosse sugada pela força. O deserto, uma sede constante e silenciosa. As mãos movimentam-se automaticamente para ajustar as alças, buscando conforto num corpo já cansado, enquanto os pensamentos se repetem com a insistência de uma canção, sem melodia clara, apenas um murmúrio constante de alerta e resignação. Você nota de relance uma rachadura na pedra próxima, fina e tortuosa, como uma cicatriz antiga narrando histórias mudas de tempestades antigas. O pulso acelera, quase sem querer, enquanto a respiração se torna mais consciente, deixando escapar pequenos suspiros controlados. Não há pressa, mas há uma urgência que se infiltra como um frio molhado na pele, um aviso do corpo para redobrar a atenção em cada gesto. A sombra, por sua vez, oferece uma trégua imperceptível, apenas um cobertor tênue contra o calor implacável.
Você sente a textura áspera da pedra parando na palma da mão por alguns segundos, um contato que rouba a atenção como uma ponte invisível entre o corpo e o ambiente, aumentando a sensibilidade para cada som, cada cheiro, cada movimento da luz. O ar parece se tornar mais denso, como se os minutos se estivessem alongando, criando uma espécie de suspensão invisível, na qual o tempo perde seu ritmo usual para entregar-se a um fluxo arrastado e contínuo. O martelo em sua mão, surdo, familiar, traz novamente aquele som baixo e constante, um compasso que marca um ritual antigo e cansativo. Você volta a bater com delicadeza e precisão. Cada impacto um diálogo mudo com a rocha, que entrega aos poucos pequenos fragmentos que caem e se desfazem na areia, que se amontoa lentamente ao seu redor como um lembrete infindável do trabalho que ainda o espera. A poeira que levanta toma o ar, envolve seu rosto, invade suas narinas. Uma aspereza seca que é ao mesmo tempo enfadonha e curativa, pois cada partícula retirada significa um projeto avançando, um caminho sendo desbravado com paciência silenciosa. Enquanto trabalha, um som distante repete-se de maneira irregular, um cair lento e ocasional de pequenas pedras, como o bater esporádico de um relógio ancestral quebrado. O ruído traz um arrepio sutil, pois sugere o movimento invisível da terra, o mínimo descontrole do equilíbrio frágil que mantém tudo em seu lugar. Você sabe que não deve interromper seu ritmo por causa disso, pois o menor desvio pode quebrar a segurança precária que conquistou até aqui. A tensão cresce como uma sombra alongada, um peso que não dispara alarmes, mas que o acompanha silenciosamente nos passos e gestos. Quando a luz do sol finalmente toca seu rosto, numa laterais quase que sem aviso, você sente seu perfil mais nitidamente, o suor escorrendo lentamente e a respiração que se adapta ao esforço constante. Sem pressa, faz uma pausa breve para olhar ao redor, notando como o deserto parece suspenso num silêncio de espera, como se o próprio tempo contivesse a respiração, aguardando algo que não sabe nomear. É nesse momento que, no sopro do vento, algo parece mover-se atrás de uma rocha, um pequeno deslocamento de sombra que escapa à atenção direta, uma promessa ambiguamente carregada de mistério. Seu coração aperta por um instante, sem pânico, mas com toda a intensidade de algo que precisa ser visto sem ser perturbado. Você fixa o olhar, enrijece os dedos no cabo do martelo, pronto para o que quer que venha, enquanto ao seu redor parece se condensar num silêncio ainda mais profundo, prenunciando que o verdadeiro desafio está apenas começando. A sombra se moveu de novo, fugidia, quase uma nota perdida na melodia abafada do vento que entrava caprichoso entre as fendas da rocha. Você parou, cada músculo tenso, enquanto os olhos buscavam o mínimo sinal de vida naquele vale que a luz tapava de forma desigual. A pedra sob seus pés, antes tão firme, pareceu oscilar por um instante, uma tênue incerteza que fez sua respiração estalar na garganta. O martelo baixou lentamente. O som do impacto cadenciado se extinguiu, substituído pelo silêncio que rastejava e crescia,
um silêncio que carregava todas as perguntas que você não ousava formular. Você sentiu o ar correr entre as frestas da cabana, uma corrente invisível e fria. O cheiro da terra antiga e do suor, deixando à flor da pele uma sensação crua de vulnerabilidade. Cada som ganhou corpo, o estalar tênue de uma folha seca distante, o suave arrastar da areia que o vento insistia em mover. O deserto, com toda a sua amplitude e aridez, parecia se voltar para você em segredo, como se tivesse guardado um segredo que agora ameaçava escapar. Por um momento, seu corpo ficou imóvel, envolto por essa quietude que pesava e prendia, enquanto o calor do sol apenas sussurrava do lado de fora, aguardando sua vez para dominar o vale. Com um esforço silencioso, você ergueu novamente o martelo, sentindo o peso familiar firmar os dedos e a palma, um ancoradouro nesse mundo que mudava com a lentidão de uma rocha sendo desgastada pelo tempo. O primeiro golpe foi dado com cuidado quase reverente. O impacto espalhou uma fina nuvem de pó que rodopiou no ar, suspensa e luminosa na penumbra da manhã. Testava o material, a resistência das camadas ocultas sob a superfície. Cada estilhaço desprendido, um fragmento de uma história mais antiga que sua própria presença ali. Seus olhos, cansados, porém atentos, seguiram o caminho das partículas que caíam suaves entre seus pés descalços e ressequibos. O tempo se esticava e você percebeu que o peso da rotina, tão pesado e constante, servia como um escudo invisível perante aquela das sombras crescentes. Cada impacto, embora simples, trazia uma cadência pesada, uma pulsação velha como a terra que você tocava, ritmada e não negociável. O ferro do martelo em contato com a pedra anunciava pequenas mudanças imperceptíveis que apenas o toque cuidadoso e o olhar experiente podiam detectar. A tensão que se instalou nos seus dedos e pulsos vinha menos do esforço físico e mais da vigília silenciosa. Um alerta que mantinha o corpo e a mente inteiros, apesar do cansaço que pesava. Você ajustou a posição dos pés, sentindo o chão rugoso que cedia por entre os dedos das sandálias surradas, enquanto seus olhos captavam um movimento sutil na borda do seu campo de visão. Um brilho fugaz. Um relance de luz refletida num fragmento de metal ou vidro enterrado na areia. O martelo parou por um instante, a mão suspensa no ar, e a respiração desacelerou para casar com o silêncio denso que preenchia o espaço. Era uma pausa que controlava o ritmo, uma respiração do vale que exigia sua atenção máxima, como se ele próprio fosse um organismo vivo. E mutante. Nesse instante, uma rajada de vento soprou, levantando grãos de areia que dançaram no ar seco, como um véu translúcido que cobria tudo e, mesmo assim, abria o caminho para novos detalhes. Você sentiu o calor do sol crescendo, como um calafrio prolongado, atravessando as roupas gastas e crispando a pele com sua insistência lenta. O contraste entre o frio translúcido do vento e a luz dourada que se espalhava era um lembrete doloroso da dualidade do deserto. Ao mesmo tempo, um lugar de vida e de ameaça. Você engoliu a aspereza do ar, que secava a boca e os lábios, e seguiu em frente. Cada passo uma decisão marcada pela paciência de quem sabe que o perigo está nas mínimas falhas. A pedra rugosa sob sua mão continha a promessa de segredos, mas também de riscos.
Uma fissura nova, quase invisível, que parecia rastejar pelo chão como uma cicatriz superficial, convidando ao toque e, ao mesmo tempo, avisando da fragilidade do caminho. Você avançou com cuidado, sentindo o suor escorrer pela testa, gota a gota, um ritmo tão constante quanto o bater do martelo, tão metódico que poderia ser confundido com uma canção inaudível. O vale parecia prender o ar. Não havia espaço para distrações, só o seu foco firme contra o silêncio e a luz que oscilavam à sua volta. De repente, um som distante que você não tinha percebido antes cortou o ar. Era o rangido pesado de uma pedra que se deslocava, lento e inevitável, abaixo da superfície. Seu corpo se congelou por um segundo. Os dedos apertaram com força a alça da bolsa ao ombro e seus olhos se fixaram naquele ponto onde o chão parecia pulsar como se respirasse por debaixo da terra. O martelo permaneceu suspenso no ar, o tempo se estendendo em um fio quase invisível, e o deserto pareceu prender a respiração com você, como um convidado silencioso a testemunhar o movimento lento e inexorável da mudança. Você virou lentamente o olhar para trás, buscando abrigo na sombra da rocha que o protegera até então. Mas a sombra já não era a mesma. Parecia menor, mais frágil diante da luz que ameaçava engolir tudo. O sol avançava, a sombra diminuía, e com ela a proteção tênue que o tempo concedia. O silêncio agora era um véu esticado sobre o vale, um manto que escondia não só a poeira e o calor, mas a promessa de que algo estava prestes a mudar. E não haveria como voltar atrás. Então, entre a areia que rodopiava e os sussurros do vento, uma sombra mais profunda rasgou o chão. Um sinal que você mal podia compreender, mas que sabia conter a urgência de uma revelação iminente. E seus olhos fixos naquela fissura crescente compreenderam finalmente que o que estava por vir não seria apenas mais um dia no vale. Seria o início de algo que o deserto escondeu por séculos e que só agora despertava lentamente, junto com você. A fissura crescia lentamente sob seus olhos atentos, uma linha quase viva que parecia pulsar com a respiração profunda do deserto. Você se aproximou com a mesma cautela que usaria ao tocar a borda de um abismo desconhecido, os dedos sentindo a textura áspera e irregular da rocha que se abria em segredo diante de si. O calor do sol já se espalhava, mordendo a pele exposta e fazendo o suor escorrer em gotas morosas pelo pescoço e colo, cada uma um lembrete do tempo impiedoso que passava. O vento, embora tênue, carregava murmúrios distantes, talvez o farfalhar de folhas secas ou o sussurro das areias removidas em lugares onde você não podia ver. Você sentiu a presença invisível do vale à sua volta, a serenidade aparente que escondia a inquietude daquela manhã incomum. O eco do martelo havia cessado, substituído pelo silêncio escuro e denso que parecia pulsar ao redor das pedras. A sombra que restava da rocha gigante se estreitava, como se o próprio espaço estivesse se fechando sobre você. Cautelosamente, você estendeu uma mão para o chão, sentindo os grãos de areia fria e o pó fino que se espalhava como uma névoa apagada. Cada grão parecia sustentar uma história antiga, silenciosa e paciente, enterrada sob o olhar do sol impiedoso. Seus dedos tocaram a rachadura uma vez mais. Uma vibração sutil percorreu sua pele. Um arrepio que não estava ali por acaso.
um aviso mudo do que viria em seguida. Você respirou fundo, tentando fixar os sentidos em cada detalhe ao seu redor, cada som, cada cheiro, cada textura que ajudasse a compreender o que aquele vale lhes dizia. A dureza da pedra contrastava com a leveza do ar que serpenteava entre as fendas, o ar carregado de poeira fina que caía devagar, cobrindo o chão numa camada quase imperceptível. Você fez um passo lento para trás, o ruído abafado se perdendo na imensidão da manhã dourada. A areia girando preguiçosa ao redor. Os tornozelos fria contra a pele quente. O sol avançava, seus raios atravessando pequenas frestas nas rochas, segmentando o chão em manchas de luz e sombra que se moviam como uma dança lenta, um deslizar interminável. O martelo pendurado em sua mão parecia pesar uma tonelada, um peso familiar e reconfortante contra a instabilidade crescente daquele espaço. Você continuou a andar, cada passo uma sentença de paciência e resistência, pois sabia que aquele não era um momento para pressa, mas de espera atenta, quase reverente. A poeira dançava no ar, levantada por uma brisa quase imperceptível, e você sentiu o gosto seco da garganta, a aspereza do ar no paladar como uma promessa silenciosa de desafio. No horizonte, as sombras das rochas se alongavam e encolhiam em um ritmo próprio, como os batimentos lentos de um coração que pulsava sob a superfície da terra. Você olhou para trás, observando a proteção diminuída da sombra que ainda lhe dava algum respiro do calor. Ela não era mais a mesma. Parecia uma prisão tênue, uma cortina frágil prestes a se desfazer sob o peso do sol que avançava. O calor não precisava de pressa para dominar. Ele se infiltrava lentamente, como o veneno sutil de um segredo guardado pela terra. O chão sob seus pés produziu um rangido baixo e irregular, um som de alerta quase sussurrado. Você congelou, o corpo inteiro se tensionou como se pudesse escutar o latido do próprio tempo. A areia no entorno parecia murmurar histórias esquecidas, e no meio daquela quietude, uma sombra fugidia se formou na borda do seu campo de visão. Era um movimento sutil, como um suspiro na penumbra, uma promessa silenciosa que lhe chamou pela urgência do desconhecido. Seus olhos fixaram-se na sombra, a mão apertando o cabo do martelo mais firme, o tecido áspero da roupa rangendo contra a pele molhada pelo suor. O silêncio ruidoso do deserto abafava todos os outros ruídos, e naquele instante você percebeu que não estava mais só. Não com a companhia humana, mas algo invisível que se encostava na sua existência. Uma presença que se escondia à espreita nos cantos da realidade. Você deu um passo lento, quase hesitante, avançando para o limite da sombra da rocha, onde o calor parecia dobrar-se sobre si mesmo em ondas invisíveis. O solo sob os dedos dos pés parecia mais instável e cada grão de areia parecia pulsar com uma energia antiga, como se os segredos do vale tentassem emergir com a sua chegada. Um cheiro novo entrou no ar, algo terroso e metálico, um aroma que você não reconhecia, porém sentia impregnado na pele e nas roupas. O martelo bateu com um toque leve contra a pedra, um som metálico respeitoso que se perdeu na imensidão do vale silencioso. Você expirou profundamente, sentindo que aquele instante se alongava até onde podia alcançar, como se o próprio tempo estivesse sendo desfiado em fios invisíveis esticados sobre suas costas cansadas.
Na imobilidade daquela dança entre luz e sombra, um estalo seco cortou o ar, agudo e inesperado. Uma pedra pequena que se soltara da fissura, caindo para o chão sem pressa, anunciando o começo de algo que não poderia mais ser ignorado. Seu coração apertou, não em medo, mas em uma certeza aguda, enquanto os olhos se fixavam naquela rachadura que abria caminho não só na rocha, mas na própria ordem do mundo conhecido. O deserto exalava um segredo ancestral, e você sabia que a partir daquele momento, nada seria como antes. A fissura chamava, e você era a única resposta possível. A fissura se estreitava lentamente diante de seus olhos atentos, uma linha viva que respirava o silêncio pesado do vale. Você sentiu o ar pesado da manhã, carregado de um calor que ainda não se impunha, mas que prometia assombrar cada gesto. Seu coração, apesar do ritmo cansado, acelerou com o chamado sutil daquela rachadura, que parecia convidar seus dedos a explorar o desconhecido. O chão rachado sob seus pés permaneceu imóvel, como se guardasse segredos antigos, enquanto a sombra da rocha diminuía, cedendo espaço ao avanço do sol. O som do martelo cessou, deixando um espaço para a respiração mais audível. As batidas do seu peito, o chiado quase imperceptível do vento raspando na areia. Você estendeu a mão com lentidão, os dedos encontrando o relevo áspero do chão rochoso, sentindo a textura fria e porosa que contrastava com o calor crescente da pele. O contato com a pedra parecia um fio tênue entre a segurança do conhecido e o chamado incerto do desconhecido. Cada pequeno grão de areia que escapava sob suas unhas se tornava uma partícula de um mistério velado, despertando uma atenção silenciosa e intensa. Você deu um passo para trás, sentindo a rigidez dos músculos que protestavam contra a imobilidade prolongada. O ar parecia mais denso naquela entrada do vale, como se segurasse a própria respiração. A luz que entrava pelas fendas criava desenhos lentos nas paredes. De barro, sombras que dançavam com preguiça entre a poeira flutuante. Lá fora, uma brisa leve levantou algumas partículas de areia, que giravam lentamente em redemoinhos quase imperceptíveis, entregando um sopro fresco em meio ao calor iminente. O contraste entre o silêncio pesado e aquele sussurro delicado parecia uma música antiga, tocando uma melodia que só você podia escutar. Caminhou com cautela, cada passo uma decisão cuidadosa, sentindo a textura irregular da pedra sob as solas gastas das sandálias. Seus olhos captavam os menores detalhes, as rachaduras sutis, os pequenos brilhos que refletiam a luz dourada, os fragmentos de pedra que se descolavam aos poucos. Havia um ritmo próprio naquele vai e vem, um compasso lento que fazia o tempo esticar como a sombra alongada que se movia sob suas pernas. Você ajustou a posição da bolsa no ombro, a correia rangendo suavemente contra o tecido gasto, uma sensação áspera que despertava o tato como um lembrete da realidade presente. O gosto seco da garganta voltou com insistência, aquele paladar arenoso que parecia engolir cada gole de saliva. Você respirou fundo, sentindo o ar ralo e poeirento encher os pulmões, um convite para manter o foco, para não ceder à distração. O martelo pendurado na mão parecia um peso familiar, um amuleto silencioso contra o vazio que se abriria caso o silêncio fosse quebrado.
E então, naquele compasso quase imperceptível, você percebeu um som diferente. Um estalo agudo, quase tímido, vindo da fissura que se alargava. Seu corpo se enrijeceu, os músculos tensos prontos para responder, mas a voz interna ordenou calma. O silêncio retornou, mais pesado, como um véu que encobria algo ausente. Mais presente. Você voltou o olhar para a rachadura, percebendo-a crescer, lenta, quase imperceptivelmente, como se a pedra respirasse sob o calor que se intensificava. A poeira levantou em pequenos motes, formando uma névoa tênue ao redor de seus pés, e o brilho do sol refletiu num pedacinho metálico que cintilou por um segundo, fugindo à vista, quando piscou. A tensão se espalhou pela sua pele, um arrepio lento que percorria a espinha, sem fogo nem pânico, apenas uma presença insistente que puxava sua atenção para algo além do visível. O ar, antes ralo, ficou denso, carregado com o cheiro sutil do metal e da terra úmida que emergia junto com o sol. Você ouviu novamente o murmúrio do vento, trazendo consigo um segredo antigo, uma batida regular e silenciosa que parecia ecoar dentro do vale. Cada pulsação do martelo parecia agora falar de uma mudança iminente, uma convocação silenciosa que você ainda não sabia decifrar completamente. Com passos extremamente lentos, você retomou a caminhada em direção à fissura, sentindo o chão vibrar imperceptivelmente sob as solas. Cada grão de areia sob o peso dos seus pés cantava uma canção de cautela, e a poeira que dançava com o vento tomava formas efêmeras, quase como se o próprio ar carregasse sombras dançarinas. A luz incidia, severa, pintando manchas de calor sobre a pele, infiltrando-se pelas frestas da roupa e queimando lentamente, um lembrete da realidade dura e implacável daquele espaço esquecido pelo tempo. O contato dos dedos na parede áspera da rocha trouxe um breve conforto, uma conexão física contra a fragilidade invisível que crescia diante de você. A sombra, que já não protegia, parecia agora uma corda tênue, puxando sua respiração para o fundo do vale, em direção ao que não podia ser visto, mas que se fazia sentir. No silêncio de um segundo que se alongava ao infinito, um novo estalo cortou o ar, seco, decisivo, provocando um tremor sutil no chão, como se o próprio vale estivesse despertando de um sono profundo. Seu olhar encontrou a fenda, agora maior, uma abertura que, rompida, não mais se curvava à calma do vale, mas anunciava o despertar de uma história guardada por séculos. O sol, ardente e impiedoso, subia no céu, invadindo o espaço com raios que pareciam incendiar a terra seca ao redor. O calor pulsava, uma presença quase palpável que fazia sua pele arrepiar, enquanto a sombra, diminuindo a cada instante, desaparecia como um véu que se desfaz contra a luz. Você sentiu a força da mudança na poeira, que continuava a rodopiar, nos estalos que se multiplicavam, nas texturas que se desdobravam diante dos seus sentidos. A fissura não era apenas uma interrupção no chão, mas uma promessa velada de que o vale não guardava apenas silêncio. No ar carregado de deserto e mistério, o único som a permanecer foi aquele breve sussurro do vento,
Agora uma voz, chamando, convocando, revelando, quase imperceptível, que a história antiga estava apenas começando a se abrir para você. A fissura diante de você continuava a se alargar, revelando mais do que apenas pedra partida. Parecia a abertura lenta e inevitável de um segredo guardado em silêncio por séculos. O calor do sol avançava pelo vale, infiltrando-se com sua língua dourada pela rachadura crescente, queimando a pele exposta com a paciência cruel de um relógio antigo. Você sentiu a áspera textura das arestas frias contra a palma da mão, onde a pedra parecia respirar, quase viva em sua precariedade, convidando-o a permanecer atento a cada pequena mudança. O vento, um suspiro lento e constante, agitava as partículas de areia e poeira que flutuavam no ar, espalhando uma névoa baça em torno dos seus pés. Cada grão parecia contar uma história, perdida entre as dunas, envolta em mistério e espera. A luz se partia em manchas irregulares entre as rochas, pintando o chão com manchas claras e escuras, um xadrez silencioso onde seus passos precisavam ser meticulosos, precisos. Você sentiu o gosto seco e áspero da poeira na boca, quase como um lembrete das paredes invisíveis desse mundo vasto e desolado. A cada passo, suas sandálias arranhavam a superfície. Irregular, o som duro e abafado reverberando sob a sombra que diminuía. O martelo pendia do seu lado como um peso familiar, a madeira gasta encaixando-se firme na palma da mão. Um fio invisível que conectava sua vontade à terra inóspita. A respiração se tornou um ritmo constante, um sopro largo que preenchia o silêncio que o cercava, enquanto as sombras alongadas pareciam se entrelaçar aos seus passos, dando vida a uma dança lenta entre luz e sombra, calor e frescor. Você parou diante da fissura, observando a superfície que parecia ceder sob o peso do tempo. Os pequenos estalos se multiplicavam, cada um uma nota discreta na sinfonia calma da manhã. Um arrepio percorreu sua espinha, uma sensibilidade aguçada que pedia paciência e respeito pelo que estava por vir. O silêncio ao redor tornou-se mais opressivo, como se o próprio vale detivesse a respiração, guardando um segredo que ainda não queria ser revelado. A poeira levantou novamente sob um sopro mais forte do vento, envolvendo seu rosto numa cortina tênue e esbranquiçada, enquanto você sentia o contraste do ar frio e a pele quente. O calor já marcava seu corpo com gotas de suor morosas, rastejando lentamente pela testa até o pescoço, onde escorriam em trilhas úmidas. O cheiro da terra seca misturava-se ao aroma metálico e terroso que emanava da fissura, preenchendo suas narinas com um toque antigo, carregado de promessas e advertências. À medida que avançava, cada toque na pedra era uma conversa silenciosa, uma tentativa de decifrar os desenhos invisíveis na superfície áspera. Seus dedos traçavam as linhas da fissura, sentindo as microvariações, as ondulações e as quebras súbitas que denunciavam um processo lento e inevitável. Chamou sua atenção o estalo delicado e rítmico que vinha do fundo, como se a terra falasse por meio daquele ruído fragmentado e irregular. Você ajustou a alça da bolsa no ombro, o rangido abafado misturando-se ao som dos seus passos cuidadosos. A luz subia lentamente no céu, desenhando um crescente mosaico dourado sobre o chão, enquanto o calor crescia como um manto invisível,
envolvendo tudo em seu abraço, lento e constante. O deserto parecia respirar, pulsar suavemente, como um ser antigo e paciente, que observa cada movimento com uma atenção eterna. Sua pele, já marcada pelo sol e pelo vento, sentia a aspereza do tecido da roupa que se agarrava e escorregava com o suor, como um lembrete constante da dureza daquele lugar. O martelo voltou à mão com um peso renovado. Não mais um simples instrumento, mas um elo entre você e a terra que se abria com lentidão perigosa. Você sentiu o olhar atento da rocha, a vigilância dos grãos de areia flutuando ao seu redor e a gravidade de um momento que exigia mais do que esforço físico, pedia respeito e silêncio. O chão emitiu um som quase imperceptível, um voçar baixo, longo, um sussurro que corria pela rachadura e que parecia desfazer uma promessa antiga. Seu corpo se enrijeceu, os dedos se apertaram com mais força no cabo do martelo, enquanto você sentia o peso silencioso do que estava por vir, espalhado no ar quente e pesado. A luz e a sombra ali não eram apenas elementos do dia, mas personagens silenciosos dessa cena tensa e lenta, que caminhava para um ponto sem retorno. Você se afastou um passo, para observar melhor a fissura, sentindo o chão vibrar levemente sob seus pés calçados, como se a terra sussurrasse um segredo primordial. Cada gota de suor parecia carregar o eco dessa revelação, que pulsava no ar e fazia a poeira dançar em pequenos redemoinhos dispersos. Um movimento furtivo, quase imperceptível, chamou seu olhar novamente. Uma sombra que se estendia e o desafiava. Um convite velado para enfrentar o inevitável. Mesmo sem pressa, seu coração bateu mais firme. Não de medo, mas de entendimento. Um mundo velho como o deserto estava se descortinando diante de você, delicado e implacável. A pedra rangiu mais uma vez, um som seco e metálico que cortou a manhã e fez o vale inteiro parecer se encolher num silêncio profundo, cúmplice do momento. O sol alcançou seu ápice, iluminando a fissura aberta, que agora se tornava um portal para um novo capítulo da jornada, tão lenta e gradual quanto o próprio deserto que o carregava. E no silêncio carregado de significado, algo que você ainda não podia ver começou a se mover ali, silencioso, aguardando o instante de despertar. A fenda na pedra se alargava lentamente, como se respirasse com a vida própria do deserto. Seu olhar atento não perdia um detalhe, cada minúsculo movimento carregado de uma gravidade que dobrava o tempo. Você sentiu a madeira gasta do martelo em sua mão, firme, quase como uma âncora contra a incerteza silenciosa do vale, enquanto seus pés pisavam com cuidado sobre a areia que se agarrava às solas das sandálias. O calor começava a crescer com uma insistência quase cruel, lambendo sua pele, exposta em ondas mornas que traziam o gosto do vazio e do silêncio prolongado. Lá fora o vento sussurrava entre as rochas, carregando um murmúrio tão antigo quanto o próprio tempo, enquanto a luz dourada se espalhava em manchas de sombra que brincavam na superfície áspera da pedra. Você deu um passo para frente, devagar, sentindo o peso do ar pesado e seco que se comprimia ao seu redor. A fissura parecia se esticar e se curvar, um risco tênue e vivo, como a cicatriz de um segredo guardado sob a pele do vale. Seu dedo estendeu-se até a borda, tocando a rocha fria e áspera,
e o contato trouxe um arrepio delicado, uma leve vibração que percorreu o antebraço como o sussurro de uma promessa invisível. O tato ali era contraditório, firme e ao mesmo tempo instável, carregado de um silêncio que dizia mais do que palavras poderiam alcançar. Você engoliu a aspereza da poeira que se acumulava na garganta, sentindo a sede que a boca seca imprimia como um lembrete obstinado de sua presença naquela vastidão. O som do martelo repousando no chão ecoou suave, como um toque contido, enquanto você se abaixava para retirar delicadamente alguns grãos soltos perto da fissura. Cada movimento seu parecia reverberar pelo vale em um ritmo quase cerimonial. O ar oscilava com a dança lenta dos grãos de areia erguidos pela brisa tímida, que trazia a mistura esquecida de aromas: terra seca, pedra quebradiça e um traço metálico vagamente familiar, como o cheiro distante de um sonho antigo. Seus olhos captaram o brilho fugaz de uma partícula que refletia a luz com a fragilidade de um fragmento de vidro, desaparecendo antes que você pudesse agarrá-la. Um sussurro passou por entre as fendas, uma melodia de silêncio quebrado que fez seu corpo se tensionar só um pouco mais. Com um suspiro contido, você se recompôs e voltou a se erguer, sentindo os músculos reclamarem a cada movimento lento. O sol já tinha ultrapassado o meio da manhã, lançando sua luz com força crescente, e o calor parecia mais uma presença que se colocava entre você e as sombras remanescentes. Você sentia no corpo a transição entre o descanso da noite e a vigília impiedosa do dia, um equilíbrio tênue sustentado por gestos aparentemente simples: ajustar a alça da bolsa, recompor a postura, ajeitar a bainha da roupa para respirar um pouco mais livremente. Cada detalhe era enfatizado pela sensação persistente do tempo dilatado, o ar carregado de poeira que secava suas mãos e a pele já marcada pela infinita paciência daquele ambiente. A fissura continuava a crescer, abrindo-se em direções que pareciam desafiar a imobilidade da rocha ao redor. Você sentiu o solo vibrar levemente, um coachar sutil e contínuo que fazia o pulso acelerar, sem alarme, apenas uma atenção redobrada, aquela sensação peculiar de estar diante do movimento do fundamento da terra. Um pequeno estalo reverberou pelo vale, distante e quase tímido, como o despertar brando de um segredo há muito dormido. Seus dedos se fecharam com firmeza no martelo, buscando conforto nele, enquanto a parte mais escondida do seu corpo parecia perder a estabilidade pela primeira vez desde o amanhecer. O cenário ao redor manteve-se quieto, mas havia uma mudança nas sombras, um tremor imperceptível que parecia percorrer toda a largura do espaço. Você seguiu pela trilha irregular da rocha, cada passo uma pequena vitória contra a instabilidade crescente. O chão rachado sob os pés demandava o máximo de atenção, pois até mesmo o movimento mais insignificante poderia provocar um deslize. O peso do martelo tornou-se um elo silencioso, um ritmo que pulsava entre suas mãos e a pedra viva sob os dedos. Do seu lado, a bolsa oscilava lentamente, o ruído da correia espalhando-se quase em um sussurro, acompanhando o zumbido contínuo e abafado do calor que começava a se tornar quase palpável. O olhar cuidadoso
não perdia a hora do nascer do sol, nem o toque fugidio das sombras que se esgueiravam sob as fendas. Você alcançou o limite da sombra, aquela proteção precária e cada vez menor contra o sol abrasador. Um silêncio denso, quase palpável, se fez presente, como se o deserto inteiro cessasse o fôlego para observar seu próximo gesto. O ar vibrava com um calor que inchava lento, uma espuma que ameaçava romper a qualquer instante, diminuindo a finura da sombra que grudava na pedra quente. O gosto americano na boca manteve-se, o paladar seco da poeira que parecia colar nas gengivas, reforçando o peso da solidão naquele campo aberto. E então, quase sem aviso, um novo som deslocou-se das profundezas da rachadura. A pedra, que antes repousava silenciosa, emitiu um murmúrio seco, um pequeno estalo rápido, como um batimento que ecoou em seu peito. A fissura se abriu um pouco mais, as bordas separando-se num movimento lento e inexorável, enquanto a poeira flutuava no ar, formando uma névoa tênue que carregava consigo a promessa de um desvelar. Seus olhos se fixaram naquele vão crescentemente escuro, uma ausência de luz dentro da luz, convidando e ameaçando na mesma medida. Você inspirou profundamente, o calor comprimindo o peito e o tempo se esticando numa tensão densa e silenciosa. A sombra desaparecia, o sol reinava livre, e com ele a certeza de que nenhuma rotina, por mais lenta e meditativa que fosse, poderia preparar o corpo para o que jazia a um passo daquele abismo profundo. O silêncio rangia, uma nota final e presa no ar, antes que alguma coisa, algo que você ainda não conseguia distinguir, começasse a emergir do vazio, rompendo a ordem antiga. E no coração daquela rachadura que se alargava imperiosa, um brilho tênue e estranho começou a pulsar, como uma centelha que não pertencia a este mundo recém-acordado. A fissura respirava diante de seus olhos, alargando-se como se o próprio tempo lhe desse fôlego. O sol subia com força, sua luz dourada invadindo o vale, pintando o chão com tonalidades quentes e sombras que encolhiam a cada minuto. Você sentiu o calor subir lentamente pela pele, transformando cada gota de suor em um mapa salgado que escorria pela testa e pelo pescoço, enquanto a areia fina agarrava-se incansavelmente às solas gastas das suas sandálias. O peso do martelo firmava-se em sua mão, um ancoradouro contra a instabilidade que sentia crescer ao seu redor. Seus dedos buscaram a textura rugosa da pedra, reconhecendo cada fissura como uma cicatriz antiga. A pedra parecia palpitar, sutil e inquieta, quase viva sob o toque cuidadoso, enquanto pequenos estalos frágeis ecoavam ao longe, fraturando a quietude densa do vale. Você deu um passo lento para a frente, sentindo aquele chão desejoso. De silêncio oscilar sob os seus pés, um sussurro quase inaudível de terra que se remexia, convidando a atenção total. A poeira que levantava em cada movimento rodopiava preguiçosa, como uma névoa fantasma que envolvia a cena, tornando o ar opaco e seco. A luz separava-se ainda mais em manchas irregulares, dançando sobre as pedras gastas e levemente incandescentes. Enquanto avançava, o gosto seco da boca insistia,
a saliva tornando-se escassa e salgada, como se o próprio deserto sugasse cada gotícula. O ar pesado esfregava a garganta, imperceptivelmente áspero, lembrando da vastidão silenciosa que o cercava e da fragilidade de cada gesto. Cada passo requeria concentração. A areia se grudava em suas botas com uma resistência calma, enquanto você ouvia o leve arranhar do tecido da bolsa contra o corpo, a correia rangendo suave, um som abafado que ecoava na quietude persistente do lugar. Você parou ao lado da fissura, observando com olhos que buscavam entender os segredos guardados sob a superfície. Ali, a rocha cedia lentamente, revelando nervuras e cavidades que escapavam a qualquer pressa. Sentiu o ar mudar, como uma respiração suspensa do vale, e o calor da luz intensificou-se, beijando sua pele com a paciência inflexível do deserto. Um toque fresco, porém, se infiltrava discreto. O vento, quase tímido, arrastando consigo partículas leves de areia, levantando-as em pequenas danças no ar denso. Seus dedos traçaram o contorno da rachadura, passando devagar pelas bordas ásperas, sentindo o contraste entre o frio translúcido da pedra, que ainda guardava as sombras da noite, e o calor crescente que abria caminhos invisíveis naquele corpo antigo. A mão permaneceu suspensa por um instante, conectando-se ao vale, de forma silenciosa e íntima, enquanto tudo parecia pausar em um compasso alongado, um convite para escutar o sussurro antigo daquele espaço. O som do martelo, por ora guardado, parecia esperar lá atrás, uma promessa de retorno. Mas você sabia que aquele momento pedia respeito e calma. O chão emitiu um ruído quase imperceptível, uma vibração longa e lenta como o pulsar adormecido da terra, uma melodia que não se apressava, mas que insistia em revelar sua presença. O ar denso trouxe um cheiro metálico misturado ao odor pesado da terra seca, criando uma fragrância estranha e antiga nas narinas, um convite mudo para o que estava por vir. Você voltou a respirar devagar, deixando que o peito se expandisse com a serenidade que ainda lhe restava. A areia, agora levantada em círculos preguiçosos ao redor dos seus pés, parecia acompanhar seu ritmo, como se o próprio deserto dançasse uma coreografia silenciosa. A luz filtrada pelas rochas formava manchas que brincavam no solo irregular, desenhando contornos que se moviam lentamente, quase hipnóticos, liberando um conforto tênue antes do próximo passo. Um novo estalo cortou o ar, seco, decidido, como o choque de um segredo rompendo sua prisão milenar. A fissura cedeu um pouco mais, os fragmentos afastando-se em um gesto lento, irreversível. Seus olhos focaram naquele vão que se abria, uma boca escurecida na pedra que engolia a luz, com uma promessa fragilmente erguida ali dentro. O calor pulsava forte, batendo na pele como um tambor antigo, e a sombra que ainda restava parecia vacilar, uma cortina quase consumida pela clareira do sol. Você sentiu um arrepio calmo deslizar pela espinha, um convite. Não. Era medo, nem excitação, mas uma aceitação silenciosa do inevitável. O martelo voltou em sua mão, firme e seguro, como o elo entre você e aquele mundo que se desdobrava com uma lentidão quase sagrada. Seus passos foram leves e deliberados, cada um exame minucioso do chão que resistia em permanecer inteiro,
cada movimento marcado pelo respeito à precariedade do que estava diante de você. O ar carregado parecia vibrar em torno do vão da fissura, e um brilho tênue, quase imperceptível, começou a pulsar do interior daquele espaço escuro, uma centelha luminosa que não pertencia à luz natural, um espectro que se consumia e renascia como a chama branda de uma vela esquecida. Seus olhos seguiram aquele brilho, percebendo uma ondulação invisível que cortejava a abertura, um convite contraditório, cheio de promessas e de avisos. Velados. O silêncio no vale ganhou um novo peso, mais denso e carregado de significado, como uma respiração contida no momento exato antes do despertar. A poeira flutuava imóvel, o ar suspenso e lento, e você teve a sensação de que o tempo, por um instante, se encolheu sobre si mesmo, deixando somente aquela luz tênue e o sussurro de uma história há muito enterrada. Você deu um passo cuidadoso, a sombra diminuiu, o calor venceu e a fissura revelou seu segredo sem pressa. E então, do limiar daquela abertura irrecusável, uma voz silenciosa pareceu emergir. Não um som, mas uma presença. Um convite que atravessava o seu olhar e dobrava o silêncio em algo novo. Um limiar entre o que era conhecido e o que ainda aguardava para se revelar. O brilho tênue dentro da fissura pulsava como uma cadência quase hipnótica, como o tambor distante de uma cerimônia antiga, chamada pela terra e pela sombra. Você hesitou por um instante, sentindo no âmago da pele o peso daquele instante liminar, onde o conhecido se dissolvia lentamente e o mistério se tornava quase palpável. O sol já dominava por completo o céu, banhando o vale com uma luz quente e dourada que parecia suspirar sobre a terra cansada. Com um suspiro que carregava alívio silencioso, você permitiu que o martelo repousasse um pouco mais no chão, como se também ele sentisse a necessidade de pausar, de reconhecer que a rotina trovadora daquele martelar incessante havia chegado ao seu fim, ou talvez a um novo começo. O ar agora parecia mais leve, não porque o calor havia diminuído. Ele não diminuíra, mas que algo dentro daquele vale se acomodava. Uma aceitação lenta e quase reverente. A fissura, aos poucos, revelou um canal estreito e profundo, onde a luz dançava em reflexos tênues sobre paredes de pedra que brilhavam com uma umidade inesperada. Um cheiro úmido, suave e antigo invadiu seu nariz, misturando-se ao ar seco do deserto com a delicadeza de uma melodia ancestral. O segredo do vale, finalmente, despertava em silêncio e com respeito, sem pressa, desenhando no coração do cenário uma história que estava ali, esperando para ser conhecida. Você deu um passo cuidadoso para frente, sentindo a solidez do chão firme sob as sandálias, mesmo com a textura irregular e áspera. O martelo se tornou um bastão, um apoio confortável na mão, e o corpo, apesar do cansaço acumulado, sentiu uma resiliência calma ir surgindo. A sombra, que antes parecia uma prisão tênue, agora se desfazia preguiçosamente, abrindo espaço para o crepúsculo que, inevitável, começava a puxar o céu para tons que variavam entre o rosa desbotado e o azul mais profundo. Enquanto você se inclinava para observar a fissura com mais atenção,
um fragmento pequeno, quase imperceptível, deslizou suavemente para dentro do vão aberto, ancorando-se no que parecia um coração adormecido da rocha. Era o sinal silencioso de que a terra cederia seu mistério, mas só dentro do ritmo próprio do tempo, indiferente às pressas do mundo exterior. A quietude que envolvia o vale agora tinha um sabor diferente. Não mais o peso da incerteza ou do medonho silêncio que acompanha o desconhecido, mas uma tranquila cumplicidade. Era como se o próprio deserto, em sua vastidão severa, tivesse aceitado você como seu guardião, seu confidente silencioso. Você sentiu o sol baixar em intensidade, oferecendo um último afago dourado, como um abraço que conforta antes da noite cair. A água da garganta já não ardia tanto, e o desejo constante de umidade findava numa serenidade simples, quase doce. Cada passo em direção à saída do vale era como riscar um círculo completo naquele ritmo antigo, um retorno ao início, mas agora com a pele marcada pela experiência e a alma estampada pela descoberta. Do lado de fora, a vastidão se estendia incombustível e silenciosa. O vento tocava as areias e os fragmentos de pedra com delicadeza, apagando devagar as pegadas, como se nada tivesse acontecido, e ao mesmo tempo preservando a memória invisível de quem ali esteve. O vale fechava suas portas aos poucos, enquanto o céu escurecia, em um abraço silencioso que convidava à pausa. Você respirou fundo, sentindo o ar fresco que começava a despontar, um convite meio sonolento da noite que viria. A poeira flutuou morna diante dos olhos, o calor traduzido em ondas que dançavam suavemente, embalando o corpo cansado para um repouso merecido. Cada músculo relaxava, a mente desacelerava, e o silêncio tornava-se uma canção reconfortante, um pano de fundo para as histórias que a terra lhe confidenciara. Na calmaria que permitira que tudo se assentasse, você percebeu que não era mais o mesmo, e o vale também não. Vocês haviam passado pelo limiar do segredo antigo, e agora compartilhavam um pacto invisível de respeito e renovação. A jornada silenciosa, aquela de mãos calejadas e olhos atentos, chegava ao fim com a delicadeza de quem sabe que nem toda revelação precisa ser urgente. Algumas precisam simplesmente ser cuidadosas, quase sussurradas. Você virou o rosto para o horizonte que mostrava as primeiras estrelas tímidas, pontinhos frágeis contra o manto escuro que se estendia, e sentiu a paz envolver lentamente o corpo, como um cobertor que se ajusta sem apertar. Aquela noite trazia consigo o conforto da conclusão, um descanso não só para os músculos, mas para o espírito. Pela última vez, o martelo foi suspenso no ar, não em silêncio de quem desiste, mas em reverência ao que foi vivido. Você fechou os olhos, deixando que o silêncio do deserto se infiltrasse, uma companhia serena, eterna e pacífica. E sob o teto estrelado, o vale finalmente dormiu, embalado por um sussurro suave que prometia um novo dia, mais lento, mais ameno, tão paciente quanto a própria pedra que você deixara para trás.